2887. Fala, gente boa! Bem-vindo ao canal do Casal Nascimento. Eu sou o Júlio e hoje eu tô aqui na Paneteria ZN para fazer o desafio da coxinha de 3 quilos. A Paneteria ZN, que é famosa pelos desafios da coxinha de 1 quilo e o pão de queijo de 1 quilo para comer em 10 minutos. E hoje eu vou tentar a coxinha de 3 quilos para comer em 30 minutos. Para vocês terem uma comparação, a gente tem uma coxinha de 200 gramas e a coxinha de 3 quilos. Quase 10 mil calorias. Essa aqui vai pro meu sobrinho. Gato. Come devagar, hein? E a única pessoa que fez esse desafio da coxinha foi o Corbucci, vai estar aqui no e-card o vídeo dele. Foi bem insano. E pra você que tá chegando no canal, se inscreva, ative o sininho, deixe o seu like, comenta, compartilha e vamos que vamos. Tá com fome, Júlio? Nessa parte parecia que a coxinha já estava liquidada, mas não se engane. A parte de baixo é a mais pesada da coxinha, tinha muito, mas muito recheio. É frango, hein? O tempo já estava acabando e o desafio já estava bem difícil. Mas eu sabia que se eu mantesse a constância, eu levaria essa coxinha de graça.
Pessoal, vou finalizar o vídeo aqui em casa, porque lá na padaria já estava bem cheio, com muito ruído. Eu gostaria de agradecer o Thiago e a Ariana, que tiveram a presença no desafio todo e também fizeram uma surpresa bem legal. Quero deixar um salve para o Felipe e deixar um salve para o Giovanni, que pediu nos comentários, estão acompanhando os vídeos. Salve para vocês. E também deixar um salve para o Tá No Caminho, que inclusive tem um canal no YouTube que é sobre viagens. É bem legal, dê uma conferida lá. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, foram 3 quilos de coxinha, se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like, compartilha com os amigos. E também pedir para vocês assistirem o vídeo até o final, que tem uma surpresa bem legal. Deu desejo? Júlio, mais um desafio pra você, meu querido. Ganhou um presentinho. Só quero ver, hein? Será? Deixa eu ver o que tá escrito aí. Ah, esse aqui? Mais um desafio pra gente. Você vê, vai. Ah, sacanagem. Ana e Júlio, ou Casal Nascimento, vocês foram promovidos a padrinhos do Gabriel.